esse tempo estive sozinha, e agora que eu procuro uma companhia, é você que veio pra me completar, com as suas duas chances de ganhar. Você é decidida e não acumula, me deixou sonhando com a nossa dupla. Não vai ter nem jeito de me segurar, são muitos milhões, eu tenho que apostar. Dupla de Páscoa, que bom que você veio, já fiz minha aposta e vai valer nos dois sorteios. Dupla de Páscoa, que bom que você veio, já fiz minha aposta e vai valer nos dois sorteios. Chegou a dupla de Páscoa. São duas chances com prêmio estimado em 20 milhões. E não acumula. Aposte nessa dupla. Sorteio dia 15 de abril. Loterias Caixa.